I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. He kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost, and I looked down at what he wrote. He said, son, when you grow up you'll be fine. Now you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers and you'll find what you've got. You've got.
time to know. It takes to heart what I wrote. I said, son, when you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. For the answers, and you'll find what you've got. When you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers. Pessoal, bom dia, minha gente. Tudo bem com vocês, pessoal? Bom, gente, vocês viram que eu comecei o vlog mostrando um pouquinho aí do meu café, tá? O meu café delicioso, tá? Com esse pãozinho caseiro que eu mostrei pra vocês. Gente, esse pãozinho caseiro eu fiz ele ontem, que foi sexta-feira, e hoje é sábado de manhã. E eu falei assim, ó, eu vou fazer esse pãozinho, amanhã de manhã cedo eu faço um vlog e mostro para as pessoas aqui no canal. E aí, pessoal, eu não mostrei para vocês fazendo esse pãozinho, porque já tem aqui no canal a receitinha desse pãozinho de batata caseiro. E eu vou deixar embaixo na descrição do vídeo o link, tá, pessoal? Gente, um sonzinho aqui chato começou a tocar. Então é isso, pessoal. Começando por aqui, mais um vlog de rotina. E eu vou mostrar pra vocês de tudo um pouquinho, tá? Como eu já mostrei aí o início do dia, que foi meu café, que foi eu lavando a louça do café, que foi eu limpando o meu fogãozinho, gente. Porque é assim que eu começo o dia, gente. Eu tomo café, lavo a louça do café, limpo o fogão, né, que sujou fazendo o cafezinho da manhã. E, gente, depois eu vou lavar roupa, essas coisinhas assim, entendeu? Inclusive, eu lavei roupa, tá? Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês no vlog, eu estendendo as roupas. Porque, pra não ficar muito comprido, eu não vou mostrar lavando, gente. Porque vocês que não sabem, eu lavo roupa na mão. Eu tô ainda sem máquina. Eu mudei de uma cidade pra outra e fiquei sem máquina. Até eu comprar uma máquina, eu vou ter que me virar lavando roupa na mão mesmo. Aí, pro vlog não ficar muito comprido, gente, eu não vou mostrar eu lavando. Mas eu vou mostrar eu estendendo, né? Onde é que eu estendo a minha roupa. Que é ali na minha varanda, onde fica bastante sol, bastante ventinho e as roupas ficam secas rapidinho. Então é isso, gente. É isso. Vamos lá pro nosso vlog. Vamos aqui continuar com o nosso vlog. Espero muito que vocês gostem, tá, pessoal? Então, vamos lá, gente. Continuar pro nosso vlogzinho aqui. É isso, meus amores. Eu vou procurar postar sempre vlog aqui no canal. Eu espero muito que vocês gostem. Vamos lá? Gente, eu voltei aqui pra mostrar pra vocês como que eu conservo meus pãezinhos, ó. Eu pego eles e coloco num plastiquinho, esses plastiquinhos que a gente compra no mercado. E aí, pessoal, conserva o pão bem, bem fofinho e molinho pro nosso próximo café, ó. Aí eu coloco aqui, ó. Coloco aqui. Eles ficam fofinhos, pessoal. Fofinho, fofinho. No dia seguinte. Gente, esses pães, ele dura uma semana, tá? E se você quiser, se na sua cidade é muito quente, olha, gente, que belezura. Se na sua cidade é muito quente, você pode estar colocando ele na geladeira, tá? Aí, minha gente, eu boto assim, ó, faço isso, ó, eles ficam macios durante uma semana. Pessoal, lembrando que eu vou deixar o link, tá, da receitinha do vídeo, tá? Pra vocês ir lá conferir desse pãozinho de batata maravilhoso. Aí eu faço isso, pessoal, ó.
Gente, eu amo fazer esse pão. Fazer esse pãozinho pra mim é uma terapia. Ele é muito gostoso de fazer também. I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. He kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he wrote. He said, son, when you grow up, you'll be fine. Now you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers and you'll find what you've got. Espero muito que vocês tenham gostado aí desse vlog de rotina, tá? E lembrando que eu vou deixar no link, o link abaixo da receitinha de pão de batata. E beijo, meus amores, até o próximo vídeo. Gente, se inscreve no canal, vocês que não são inscritos, tá? E ativa o sininho, tá? Vocês que vão ver esse vlog e não são inscritos, eu convido vocês, gente, vem fazer parte da nossa família, tá? Que tá crescendo a cada dia mais. E, gente, eu peço, por favor, pessoal, assiste os vídeos, compartilha aí, gente, os vídeos para que esse canal venha crescer, principalmente, gente, em audiência e visu, que tá precisando demais. Então é isso, gente, eu posso contar com vocês, se posso contar com vocês, meus amores, Deus abençoe grandiosamente a cada um de vocês, tá bom? Beijo e, gente, lembrando que aqui nesse canal vai ter muitos vlogs de rotina, porque agora eu vou procurar gravar muitos vlogs de rotina, gente, eu não tô nem aí, eu vou gravar mesmo bastante vlog de rotina, entendeu? E de receitinha também, tá, pessoal? Vocês que ainda não sabem, aqui no canal tem muitas receitinhas, tá? Vai aí, gente, faz aí um tour pelo canal inteiro, tá? Que aqui tem
vlogs não só de receita, mas vlogs de rotina, de faxina, de tudo que vocês podem imaginar a gente tem aqui nesse canal. Então, tchau! De resenha também, tá, pessoal? Tem muitos vlogs de resenhas. Vocês que estão procurando comprar uma geladeira, comprar um fogão, tem vários vlogs aí também e vai ter mais. Assim que eu comprar mais coisa aqui pra casa, eu vou continuar postando vlogs de resenha, porque às vezes tem muitas pessoas que tá precisando comprar algum móvel, algum eletrodoméstico e tá pesquisando. Então, gente, eu acho bastante interessante a gente postar assim um vlog de resenha no canal, né? Pra ajudar as pessoas. Beijo, meus amores, da França, e até o próximo vídeo. Tchau, gente!